contrabando, era desse caminho, e lá inicitou. Pode, no primeiro momento, parecer algo de bueno para a população que está sendo beneficiada com isto, mas não há benefício. Paraguai para o lado brasileiro com certas quantidades de mercadoria, no caso mercadorias, que seriam proibidas, no caso cigarro e produtos eletrônicos, entorpecentes e armas. Esse trabalho é constante e é feito com o patrulhamento embarcado e o patrulhamento por terra, efetuado por policiais federais em toda a região de fronteira. Os meninos de 10, 12, 13 anos começam a fazer pequenos carregamentos com os pais. E assim crescem no meio de contrabando. Em um certo momento, os meninos param de estudar para trabalhar em contrabando, porque não têm mais tempo para ler, para frequentar a escola. Yo no estoy atacando el contrabando, ni voy a atacar el contrabando, o sea, voy a atacarlo como ente institucional, pero no puedo atacar el contrabando mientras no subsista una solución, hablando desde el punto de vista laboral, una solución para mis comunidades. Allá en la Guajira arriba, donde nace el contrabando, el almirante Padilla barrió a Puerto López y lo dejó arruinado. El contrabando de cigarrillos genera un efecto nefasto en la economía colombiana. Rentas para la salud, economía criminal, y por eso el combatir el contrabando de cigarrillos es fundamental. Ahora se encuentra muy triste, lo ha perdido todo por contrabandear. Ahora se encuentra muy triste.